Prêmio Imprensa 2023 aconteceu a primeira parte na Câmara Municipal, onde foi a solenidade, entrega da premiação. E agora estamos aqui na Euro Renault, essa concessionária tão linda, aqui na Ismael Alonso e Alonso, recepcionando os convidados para um jantar muito agradável. E olha, meu parceiro maior aqui, Carlos Correia, que é o diretor da Gráfica e Transfers, Freitas de Correia, de grande tradição em Franca, assinando os impressos das minhas festas, né, Carlos? Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado, El. A parceria de longa data, né? 23 anos não é 2 dias e meio, né? A vida constrói muito dia a dia. Nós já estamos com 42 anos de vida, né? Adquirimos bastante experiência com novos projetos. Nós temos clientes tradicionais em Franca e também criamos novos clientes a nível Brasil. E hoje a gente apresenta muitos projetos novos com empresas bem grandes hoje que conseguem alavancar o nosso nome de Franca aqui. Que maravilha, gente! Grandes caixas que vocês pegam de marcas famosas, sandálias que vocês calçam de marcas famosíssimas no Brasil todo, saem daqui da nossa Franca. Carlos, mas que coisa, né? Como Franca é um celeiro de grandes empresas e que terceirizam aí seus serviços para grandes marcas. Que bom para a nossa cidade, né? Com certeza, Uel. A nossa empresa, ela se estabeleceu dessa maneira. A gente tinha um cliente antigo, que era o grupo Vulcabras, que na época eles saíram de Franca, era nosso maior cliente. E forçou a gente ir atrás deles, né? Porque a gente tem a parceria. E diante desse cliente, nosso nome ficou referência em outras empresas de grande porte também. E a nossa empresa hoje é referência nacional. Que orgulho para Franca. Muito obrigado pela sua parceria. O Carlos hoje foi o patrono do Prêmio Imprensa, representou o Rotary que ele ama tanto, que é o Rotary Imperador, do qual ele foi presidente, trabalhou bonito. E eu fico muito feliz, Carlos, de tê-lo como grande parceiro dos meus eventos. Agradeço, El, e a gente está sempre junto. A gente, quando se fala em parceria, não é uma parceria de um ano, é uma parceria duradoura. Exatamente. Porque a gente confia no trabalho, o que você realiza dentro da sociedade francana é merecedor. E aí, quando a gente se fala, as portas estão sempre abertas para você. Ah, um grande abraço, meu amigo. Aproveite a noite que ela é sua. Obrigado, sucesso para você. Freitas de Correia. Prêmio Imprensa 2023. A recepção acontece aqui na Euro Renault, da querida Suzy Conte. E olha aqui, em vermelho, chiquésima, irradiando boas energias. Foi minha patronesse lá na Câmara Municipal, na entrega dos troféus, representando a Mediclin, a nossa querida Noedi, e ela, claro, representando o berçário também. Rosinha Ailon. Fazer festa sem Rosinha Ailon não vale, né? Porque é a maior festeira junto com o Leonel que eu conheço e o que é muito bom para nós que promovemos, né? Tudo bem, minha amada? Oh, é. Sempre é um prazer estar nas suas festas. Eu nunca perdi nenhuma. Verdade. E estou sempre aqui, como a mesa estava ali comentando, que a sua festa hoje está maior do que a do ano anterior. Verdade. E bonita, refletindo-se alegria em todo mundo que aqui está. Eu vou te falar uma coisa, essa festa, o Prêmio Imprensa, ela não pode parar. Ela tem que ter nesse mês de outubro. Porque olha, alegria, o que, que a gente aqui está esparramando amor, alegria por estarmos juntos. E você é muito especial. Nos lembrar sempre e estar sempre colocando nós aí na ativa, né? Mais uma coisa muito importante. O El falou que a gente está em todas as festas, mas o El está em tudo que nós promovemos, verdade? O El faz parte do berçário, ele é um legionário do bem. Se não fosse por ele, as pessoas não ficam sabendo o que nós estamos fazendo. E então, o berçário tem tanta coisa boa para contar, né? As ações, as promoções que vocês fazem, né? Então, mas o povo só fica sabendo porque você coloca na mídia, não é? Como outros também, mas você desde sempre está com a gente. E olha, e a gente só faz uma festa dessa porque temos apoio. Como a Mediclin, Noedi, que não mede esforços,
e está sempre apoiando, ela entende a importância do trabalho que a gente faz, o colunista social faz, e a gente tem que agradecer, né, Rosinha, essas pessoas que entendem e apoiam. E como você disse, a Noedi, ela é festeira, está onde quer, chama, tô lá. E hoje teve um casamento que é do sobrinho dela, não pôde estar presente, mas ela está no meio de nós. De coração ela está aqui. Sim, e sabe, Uel, ela sempre considerou você como irmão, não é verdade? E ela sentiu, mas é um evento que tem que estar presente. É verdade, e ó, vocês vão ver agora no finalzinho aí, a mensagem bonita que ela gravou, que ela fez questão de gravar, para deixar para todos os homenageados e convidados. E amada, daqui uns dias nós vamos divulgar o bazar, né? Sim, vamos, bazar logo, logo, em dezembro, final, novembro ou dezembro? É, dezembro, dia 2. Isso, bazar chique, aguardem notícias. Um beijo no seu coração. Obrigado, Rosinha, uma amada, não pode ficar de fora das minhas festas. Prêmio Imprensa 2023. Presidente da Câmara Municipal de Franca, Carlinho Petrópolis Farmácia, que é de uma competência, de um carisma, por isso foi eleito e bem eleito, né? E comanda hoje a nossa Casa de Leis com todo o dinamismo, com todo o know-how. Carlinho, primeiramente eu quero te agradecer por permitir mais uma edição do Prêmio Imprensa lá naquele plenário tão lindo que recebe tanta gente, tantos francanos todos os dias. E você viu que show de festa? E você falou bonito no final, hein? Muito obrigado por tudo, viu, Carlinho? Primeiramente, parabenizar pelo evento e por tudo que você representa para a nossa cidade. Uma pessoa que já tem um carisma também muito grande, uma influência. Hoje, não só na imprensa, na comunicação, mas falo com vários empresários de Franca, em todo o segmento. Hoje, na Câmara Municipal, para mim foi uma satisfação muito grande, primeiramente, estar recebendo o prêmio, mas ver tantas pessoas boas e merecidamente recebendo esse prêmio. De vários segmentos que a gente viu lá, entidades, empresários, de todos os setores da nossa cidade, que eu acho que é isso que faz a diferença por hoje Franca estar no patamar que está. A gente lá é um representante do povo, mas quem faz a diferença são vocês da imprensa e da comunicação e as pessoas que ajudam a nossa cidade. Obrigado, Carlinhos. Você sabe, eu acho muito válido você enaltecer, aplaudir aquelas marcas, aqueles profissionais que trabalham por Franca, não é? Franca hoje é uma cidade com uma estrutura maravilhosa para todos os segmentos, né? Você não precisa mais ir para outra cidade para comprar, o nosso comércio é muito forte. Então, eu acho que a gente tem que homenagear essas pessoas que acreditam em Franca, investem em Franca, que fazem a economia girar, né? Com certeza, a nossa economia hoje, em todos os segmentos, eu falo, os empresários estão lá, não só no ramo do comércio, mas que giram o emprego e a economia da nossa cidade. Eu acho que isso hoje faz a diferença muito na vida das pessoas. Hoje a gente sabe a dificuldade que passamos, sim, precisamos melhorar muitas coisas, precisamos. Mas Franca hoje, graças à união das pessoas que moram aqui e vivem aqui, merece esse reconhecimento. E parabéns por você estar representando à frente deles lá, você, o Anderson e todas as pessoas que fazem de Franca belíssimos eventos. Muito obrigado, presidente. Seja sempre bem-vindo ao Prêmio Imprensa e o ano que vem estaremos lá novamente. Com certeza estaremos de casa nova. A reforma da Câmara deve começar no próximo mês. Vamos ter lá o serviço de acessibilidade, a entrada e várias outras coisas que vai deixar a Câmara mais receptiva para vocês da nossa cidade. Que bom. Presidente dinâmico da Câmara de Franca, parabéns. Aproveite a festa que ela é toda sua. Obrigado. Obrigado. Estamos à disposição sempre. Obrigado. Prêmio Imprensa 2023. Boa noite, amigos. Boa noite, meu querido amigo e afiliado Uel. Pela primeira vez em 21 anos que eu não vou estar presente nessa festa que eu amo demais. Para mim, é uma das melhores. Aí vão perguntar, por quê? Eu acho grandiosa, porque é uma maneira que o El homenageia o nosso trabalho, que a gente labuta, né? E quer ser o melhor. E ele fez esse prêmio imprensa justamente por isso.
Infelizmente, não vou poder estar presente. Vou viajar, motivo é esse. E, então, não deu. E 21 anos, hein, gente? 21 anos que eu acompanho essa festa que eu amo demais. Mas estou com vocês de coração. Eu quero desejar a todos os homenageados, né, que merecidamente foram escolhidos a dedo pelo seu trabalho, pela sua luta diária, tá? Então eu estarei de coração com vocês, tá? E a MedClean se orgulha em patrocinar o Prêmio Imprensa desde sempre, tá? Então, o que eu tenho que fazer? Aplaudir o dono da festa, que é ele que é o mentor de tudo isso, né? E vocês que merecidamente vão ter esse prêmio em mão, que é muito importante. Então, desejo para vocês uma boa festa e o ano que vem estaremos todos juntos. Boa noite. Desconto e promoção é aniversário Magalu. Pedir, entrega é rápida. Mês todo frete grátis pra você aproveitar. Comprei um celular e um tênis, um notebook e um videogame. Minha casa toda decorada, quatro cadeiras e vaso na sacada. Chama a família inteira, é festa, pega a churrasqueira. Eu vou contar pra tu, tudo que eu quero ter no Magalu. Bem, dois nomes da nossa comunidade católica, da nossa Igreja Católica de Franca, receberam o Prêmio Imprensa nesta noite. E eu fico muito feliz porque eu tenho essa missão, divulgar, propagar a nossa Igreja Católica em todos os veículos que eu trabalho. Porque eu conheço de perto tanto o Frei Edmilson, que é o pároco da Nossa Senhora das Graças, da paróquia Nossa Senhora das Graças em Franca, quanto o Frei Eduardo, que é o guardião do convento franciscano Santa Maria dos Anjos. E é tão bom quando a gente divulga o que é bom, né? Eu tenho prazer nisso. E é uma delícia poder homenageá-los. E eles, os dois, representam nessa festa a nossa Igreja Católica. Deixa eu começar com o Frei, porque eu já te badalei muito, viu? Frei Edmilson, obrigado pela sua presença, obrigado pelo seu carinho sempre comigo e foi uma alegria homenagear a paróquia, a Nossa Senhora das Graças, através do senhor. Muito obrigado, eu que agradeço o carinho, a sua atenção, essa festa tão bonita, né? Promover essa alegria, esse encontro, né? Muito obrigado, viu? Foi uma alegria muito grande. Prazer. Eu fiz de coração e por puro merecimento seu, porque eu sei o quanto você trabalha para que a Nossa Senhora das Graças receba os fiéis como recebe, com aquele carinho, aquele acolhimento. Muito obrigado. O carinho é vocês que dão e vocês que merecem também, viu? Muito obrigado. Uma alegria. Eu que agradeço a sua presença. Frei Eduardo, o
convento Santa Maria dos Anjos, que eu já mostrei muitas vezes aqui no programa, que as pessoas ficam encantadas com tudo que encontra lá, né? Aquele trabalho de vocês no dia a dia, ordenhando, fazendo as delícias para serem vendidas. Não para lá, né? Nem um minuto. Estamos lá, né, Uel? E com todo vigor, com toda força, com toda alegria franciscana. E hoje, prestigiando com toda a fraternidade aqui, esse evento tão bonito, você, a grande imprensa francana, deve a você, Uel, como todos, alguns, muitos homenagearam, falaram dessa importância. E hoje a noite é sua, Uel. Muito obrigado pelo convite. Mais uma vez abrindo o espaço ao Convento Franciscano, que forma jovens, que forma também pessoas que vão futuramente aderir a essa imprensa, aderir também a essa opinião pública. Obrigado, querido amigo. E olha, foi uma alegria eu homenageá-lo mais um ano, né? Você que já recebeu na Noite das Celebridades, agora do Prêmio Imprensa. E a gente quer mesmo divulgar tudo que tem de bom na nossa cidade. E vocês fazem a diferença na cidade através dessa simplicidade, dessa humildade que encanta a gente. Frei, para encerrar, vem quermesse boa por aí, né? Vem quermesse boa por aí. Dia 9 começa lá na paróquia a Festa das Graças, né? Vai até o dia 12, estão todos convidadíssimos, você inclusive, né? É uma festa assim muito familiar, muito comunitária, momento de compartilhar, né? Muita comida gostosa. Então estão todos muito convidados para esse momento fraterno, tá bom? Quem conhece a quermesse da Nossa Senhora das Graças sabe o quanto ela é boa, assim como a de Santo Antônio lá do convento. Então estão todos convidados. Hoje, inclusive, no dia que a gente está gravando aqui, está acontecendo a quermesse lá de São Judas Tadeu, né? Lá na São Judas. Isso, sexta, sábado, domingo. O Frei Luiz Fernando deu permissão para elas virem aqui, mas vamos estar lá prestigiando a festa lá. Nos próximos dias. Frei Edmilson, Frei Eduardo, muito obrigado pelas presenças, parabéns pela homenagem. E vamos seguindo aqui, mostrando mais momentos especiais dessa noite tão gostosa, tão agradável, de reconhecimento àquelas pessoas que fazem Franca acontecer. Prêmio Imprensa 2023. Prêmio Imprensa 2023, estamos aqui no jantar elegantésimo, no sistema americano, no interior da concessionária Euro Renault de Franca. E ela, elegantésima, Suzy Conte, a gerente dessa concessionária tão movimentada, tão linda. Eu falei lá na premiação, é a concessionária mais linda de Franca, com esse blindex todo, com essa localização. E mais uma vez, né, acho que pela terceira vez, realizamos aqui o jantar do Prêmio Imprensa. Obrigado, Suzy, por tanto carinho, pela receptividade. Eu amo essa parceria de vocês, viu? É sempre um prazer, Uel, estar aqui e quero estar sempre aqui com vocês, tá? A loja, como você disse, linda. A gente passou por uma grande reforma agora. E o Prêmio Imprensa sempre à disposição aqui de vocês. Que coisa boa. Agora, olha, gente, o que tem de novidades aqui, né, Suzy? A Duster nova tá um show, mas tá linda, tá valendo a pena você vir aqui visitar. É isso mesmo, a Duster nova, igual a sua, né, Uel? Isso. Nova, com motor novo, tudo isso você encontra aqui, na Euro Renault. E ó, a Suzy é boa de negócio, né, Suzy? Ela não deixa o cliente sair sem comprar de jeito nenhum, porque ela faz qualquer negócio pra você sair pilotando sua Duster nova aí. É isso mesmo, quer fazer bom negócio? Vem pra Euro Renault. Euro Renault, aqui de Franca. Parabéns, Suzy, obrigado pelo carinho sempre. Obrigada, Uel, obrigado sempre. Prêmio Imprensa 2023. Prêmio Imprensa 2023, aconteceu na Câmara Municipal de Franca a premiação e agora estamos aqui na loja, na concessionária da Euro Renault em Franca, confraternizando num jantar gostoso, descontraído, no sistema americano, em pé, do jeito que ele gosta, porque ele gosta de tudo que é diferente, bom. Não é? Muito bom. Muito Gostei. Bom. Eita. Valdir Medesani, que é o presidente do Conselho Administrativo do Sicoob Três Colinas em Franca, diretor do restaurante Baunilha, que é aquele sucesso lá no Hotel Comfort. Que bom, estou feliz com a sua presença. Finalmente consegui trazê-lo para receber a homenagem.
vive no compromisso viajando, não sei o quê. Que bom, Valdir, muito obrigado. Bondade sua. Eu que agradeço estar aqui nesse momento, feliz da vida. Recebemos aí o merecido troféu imprensa e principalmente porque vem através da nossa querida cooperativa, o Sicoob Três Colinas. E olha, que sucesso que tem feito a Três Colinas, o Sicoob Três Colinas em Franca. Tem agência espalhada na cidade inteira também, né, Valdir? Nós temos 5 agências aqui dentro de Franca e mais 6 espalhadas na região. Nossa cooperativa é de livre adesão, então todo mundo que chegar vai abrir uma conta, vai comprar cotas e vai ser um cooperado nosso. E olha, as cooperativas estão dominando, hein, gente? Porque hoje compensa muito, né, Valdir, ser um cliente, por exemplo, como do Sicoob Três Colinas, né? Cooperativismo é o futuro, tá? É todos trabalhando com uma única finalidade, mantendo um sistema paralelo ao sistema bancário comercial que favorece todo mundo e o lucro que gera é do próprio cooperado. Ou seja, todo cooperado é dono da cooperativa. Todo mundo tem um pedacinho. Isso é muito bom. Uma proposta muito interessante. E para arrematar, ele é um benemérito de mão cheia. Ele não gosta que faz propaganda das ações filantrópicas que ele faz, não. Mas a gente tem que falar até para motivar as outras pessoas, os empresários, a ajudarem as entidades. Como o Valdir sempre esteve ali firme na APAE, na diretoria do Agenor, nas entidades principais da cidade, ele está firme ali ajudando. E merece aplausos por isso também, meu amigo. Então, não sou eu que mereço aplausos. Quem merece aplauso é o povo francano, a população de Franca, que tem nos dado suporte o suficiente para manter a APAE em pé. Eu cheguei lá junto com a administração do Agenor, estou lá com a administração do Paulinho da Com4, e a nossa briga é para manter os nossos assistidos, manter a APAE de porta aberta, de braços abertos para o nosso propósito. Maravilha. Isso é muito bom. Nós somos muito agradecidos à população francana. Que maravilha. Valdir, você sabe que você é um querido. Muito obrigado pela sua presença aqui no Prêmio Imprensa. A sua homenagem, você sabe que é muito merecida, porque você trabalha e trabalha bonito, seja lá na corretora de seguros, Valdir Medesani, que você comanda muito bem, não é? Seja no Sicoob Três Colinas, seja no Baunilha e seja nessas ações sociais que você se empenha tanto em participar. Obrigado. Só mais um recadinho. Até o fim do ano nós estamos em campanha no Sicoob, no Três Colinas. Estamos sorteando automóvel, bicicleta, TV. Estamos sorteando Alexa para aqueles que aderirem à cooperativa e comprarem cotas. Opa. Cada 100 cotas dá direito ao cupom. E em março, final de março, começo de abril do ano que vem, nós vamos sortear um Renault Kwid. Maravilha. Fica o recado aí do Valdir, hein? Obrigado, querido. Parabéns, Joel. Felicidades, Deus te abençoe. E continue assim. Continue promovendo o Franca. Vamos que vamos. É o nosso papel. Prêmio Imprensa 2023.
Gracias.